Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online. Olá, você que nos acompanha pelo canal do YouTube da Mega Brasil. Eu sou o Marco Antônio Rossi e este é o nosso encontro de todas as semanas com o Comunicação SA. Estamos aqui ao lado, mais uma vez, do nosso amigo aqui, o Celso Braga, que ele é escritor, é psicólogo e também é um diretor. Você é um dos sócios fundadores, não é isso? Do grupo Bridge. E o Celso é uma figura que sempre está aqui conosco trazendo novidades e eu desta vez o convidei para que a gente falasse de uma proposta nova, talvez não tão nova, né, Celso, vai explicar para a gente, que é o Lifelong Learning. E o que, que vem a ser, Celso? Primeiro, muito obrigado por você estar aqui conosco mais uma vez no Comunicação SA. E o que vem a ser Lifelong Learning? Primeiro, é um prazer, né? Está aqui com você de novo, é sempre um papo agradável. Sempre. Quando a gente fala lifelong learning, é o impulso de você aprender para vir a ser, aprender para a vida. Não só aprender com uma utilidade, assim, estou estudando uma coisa para usar agora, para melhorar o meu trabalho. Significa que você está aprendendo para você construir sua vida, para você participar ativamente da vida. Não é novo, né? Em 1971, não tem um autor específico, ele surge na Dinamarca, esse conceito de aprender para a vida e lifelong learning. Uhum. Depois, em 93, ele é levado para os Estados Unidos pela professora Leslie Watkins, que se concentra nos learners, no jeito de aprender, de quem gosta de aprender, de quem é mais para aprender. Quando é em 96, a OCDE, entre 96 e 2000, a OCDE, que junta os melhores países, as melhores práticas em todos os países, assume a ideia de aprender para a vida e o lifelong learning como uma perspectiva. E em 2003, a comunidade europeia abraça isso. Hoje você tem 57 países que têm o lifelong learning como se fosse educação e cultura, mas não centrado absolutamente só no trabalho, não só naquilo que você vai fazer, não é o aprender utilitário, é aprender para você se sentir bem, para você pertencer. Agora, não é uma coisa muito vaga, isso que eu ia até lhe perguntar, porque você o que é aprender para a vida? Aprender para a vida é tudo. Eu te dou cinco coisas que a pessoa precisa ter para ser um learner. Tá. Né? Ela precisa cuidar do físico, ela precisa cuidar do emocional, do relacional, do conhecimento e dos aspectos transcendentais, que é aquilo que você faz não só para você, mas faz para os outros, faz com sentido de comunidade. Se você cuida destas cinco coisas e aprende dentro dessas cinco coisas a se manejar, a sua vida se torna uma vida mais equilibrada. Uhum. Então, o lifelong learning é olhar para você e saber como é que você vai manejar uma vida inteira e não só um pedaço dela. Uhum. Essa questão, lifelong learning, ela se aplica na vida como um todo ou tem uma aplicabilidade também mais voltada para o trabalho? Porque as empresas sempre buscaram profissionais com base nos seus conhecimentos técnicos. Isso sempre foi, né? Uhum. Vou fazer MBA, depois vou fazer doutorado, pós-doutorado, vou fazer, enfim, títulos e mais títulos, sempre buscando esse destaque dentro do mundo corporativo, dentro da sua carreira. Isso ainda é uma prevalência? E em que medida que esse conceito de lifelong learning entra nesse cenário corporativo? Todas as grandes empresas, principalmente as que são multinacionais e que vêm de conexões com a Europa, hoje têm lifelong learning como uma premissa de discussão. E quando eu falo hoje, é hoje mesmo, o último ano, se conectou com essa perspectiva de uma maneira mais ampla. Primeiro, porque os seus executivos realmente estão em burnout. Então, vamos falar, né, disso também. Estão com dificuldades, né? Porque a gente não dá conta mais de respostas prontas, então não é o conhecimento que te ajuda, é a relação, é estar junto com o outro, é saber se relacionar, saber se comunicar, você estar bem fisicamente, porque quando você fala de indicadores de saúde hoje para executivos, é uma das principais vulnerabilidades que uma empresa pode ter, porque você imagina que você perca um executivo-chave hoje. É um ativo importante. É um super ativo, então a gente começa com o negócio de fazer check-ups constantes, que já tem uns, sei lá, uns 10 anos que isso é feito, mas agora você começa a trabalhar no raciocínio preventivo. Até porque a questão do check-up, ele é reativo, né? Exato. Você vai encontrar ali algum problema que já está instalado. Exato. Né? E aí você começa a falar de uma coisa preventiva. Então você vai entrar, por exemplo, nas empresas, vai ver salas de descompressão,
lugares para as pessoas, vai ver massagem, vai ver pessoas ajudando as pessoas a relaxarem, a pensar, a fazerem eventos ou terem coisas fora do trabalho. Tem empresa hoje que desliga a luz para o cara ir embora no horário certo, não quer que o cara trabalhe mais para que ele possa ter uma vida social e essa vida social alimente ele em outras frentes. Uhum. O trabalho voluntário hoje, você participar de algumas atividades que contribuem com a sociedade, também engrandece a pessoa. Então, quem participa disso traz uma visão de maior empatia, maior capacidade de entender os outros. Então, você vai encontrar que estes elementos do lifelong learning fazem um executivo, um profissional hoje, estar colocado entre os melhores. Uhum. Quando você não tem isso, você vai ver essas deficiências aparecendo nesses elementos que eu estava te falando, nesses cinco eixos de desenvolvimento que são necessários para qualquer pessoa. Muito bem, estou conversando com o Celso Braga, que é escritor. Inclusive, a gente vai falar sobre isso, porque ele escreveu um livro sobre este tema, né? O Lifelong Learning, Aprender para a Vida. É o título do livro, é um e-book. E que é importante, ele é gratuito. Exato. Não é? Exato. Por que você resolveu fazer ele gratuito? Já que você tem lá um empenho em escrever. Exato. Eu acho que é assim, uma coisa que quando você fala de conhecimento hoje, o conhecimento é disponível para qualquer pessoa. Quem quer que seja, vai encontrar. A dificuldade que você tem é de ter uma capacidade de você escolher alguma coisa que seja muito positiva para você. E aí você fala assim, eu vou investir esse dinheiro ou não nisso? Então, para você fazer uma escolha, você recebe uma recomendação de alguém. Quando eu torno ele gratuito, eu permito que você experimente. E aí a experiência traz para você o seu julgamento, a sua avaliação e vai ajudar você a aprender para a vida. Então, se a proposta é aprender para a vida, se a proposta é participar, se a proposta é fazer alguma coisa pelo outro do aspecto transcendental, o livro não poderia ser cobrado. Ele não faria sentido na proposta original dele. Ele faz parte do seu lifelong learning. Exato, porque é engraçado isso. Até no começo do livro eu falo assim, eu sou uma pessoa que eu vivi o lifelong learning comigo. Eu cuidei desses aspectos na minha vida ao longo do caminho e me reconheci lendo aquilo e descobrindo que eu sou um learner com estas coisas e que eu provoco isso nas pessoas. Então, eu achei que seria super bacana compartilhar, né? Legal. Depois, se você quiser ter acesso ao livro, a gente vai dizer como, mas também pode ser por aqui, não é? Pode. Ah, legal. Então, vamos fazer deixar aqui um canal aberto. Você que se interessar pelo assunto, se interessar em ler este livro do Celso Braga, Lifelong Learning, Aprender para a Vida, você manda uma mensagem para a gente pelos nossos canais, pode ser pelo Facebook, o canal da Mega Brasil, do Jornal da Comunicação Corporativa ou da rádio, e a gente então passa os caminhos para que você tenha acesso a esse livro. Celso, você conhece já a nossa sistemática aqui, estamos chegando ao final desse bloco, a gente então vai para um breve intervalo e voltamos dentro de instantes com mais Comunicação S.A. Até já. Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online. Olá, você que nos acompanha pelo canal do YouTube da Mega Brasil. Estamos de volta com mais um bloco do Comunicação S.A. Hoje eu recebo aqui no estúdio o Celso Braga, que é escritor, psicólogo e também é o sócio-diretor, fundador do Grupo Bridge e autor do livro Lifelong Learning, Aprender para a Vida. Sobre isso que estamos falando, não só sobre o livro, estamos falando sobre o conceito, né? Exato. O Celso, a gente que gravita nesse mundo corporativo, às vezes esse mundo corporativo é meio cruel e ele cobra algumas atitudes de engessamento, que elas talvez possam ser
conflitantes com essa proposta de você aprender para a vida. Porque, por exemplo, eu vou imaginar um diretor de uma grande corporação, uma multinacional, será que ele poderia se dar ao luxo de aprender tricô, se ele achasse assim, algo relaxante, algo estimulante do ponto de vista criativo? Não há uma zona de conflito entre essa proposta do lifelong learning e essa realidade, dura realidade que a gente vive, de competição, de cobrança, de posturas, enfim. Uhum. Os estereótipos, quando você fala o estereótipo de um diretor de paletó e gravata, uhum, aquele cara sério, carrancudo, ele hoje já não é mais, não está mais no espaço vigente. A gente já olha para um diretor e quer ver ele como gente, como ser humano. Nesse sentido, a gente teve uma experiência uns 4 ou 5 anos atrás, quando a gente estava construindo uma academia absolutamente técnica para um cliente nosso, e a gente discutiu a possibilidade de incluir uma faculdade lá, chamada Faculdade para a Vida. E lá você tinha culinária, você tinha degustação de vinho, você tinha fotografia, você tinha disciplinas que eram para o indivíduo com o objetivo de fazer ele crescer de dentro para fora. E aí absorver estas disciplinas técnicas de uma maneira mais humana. Uhum. Quando você fala, por exemplo, dress code hoje, é um negócio que você já vê os CEOs, os diretores andando de sapatênis, de calçadinho, de camiseta, já não se identificam mais com esse estereótipo carrancudo, não sentam mais nas suas salas fechadas, já sentam no meio do povo. Claro, um diretor é um diretor, tem uma regra do jogo, como o pai tem uma regra do jogo, mas você tem uma fluidez maior e você aprender outras disciplinas que ajudam você a acrescentar no seu olhar uma visão melhor sobre estratégia, sobre clientes, sobre o mundo, ela precisa levar você a ampliar o seu horizonte. Então, o tricô caberia. Uhum. Caso a pessoa tenha interesse em aprender tricô, vai dar concentração, vai dar método, vai dar... Sei lá, estou pensando em tricô, né? Criatividade. Criatividade, ele vai te trazer esses aspectos, mas pode ser pintura, pode ser... Né? Esses dias eu vi um grupo de executivos que foi para um templo budista para passar 30 dias internado num templo budista aprender a acalmar o seu espírito na hora de guerrear pelos resultados. Não estamos falando de não guerrear pelos resultados, mas a forma como você faz isso. Agora, essas posturas todas, Celso, essas questões sempre existiram, ou elas vêm ganhando em dimensão na medida em que se avança a questões de globalização, tecnologia. Muita gente fala, poxa, eu nunca trabalhei tanto na minha vida. Isso é uma realidade? Na tua visão, o que é que impacta com isso? Volume de trabalho é uma realidade. Está todo mundo trabalhando muito. Não quer dizer que trabalhar muito está trabalhando bem nem trabalhando certo. Entendi. Então, eu sempre discuto isso com as pessoas, né? A gente estava falando ontem com um grupo de diretores e o pessoal estava falando assim, poxa, a gente está trabalhando muito, não tem tempo de fazer essa conversa individual que você está propondo para entender melhor a pessoa. Perda de tempo isso aqui, né? Perda de tempo. Coisa fazer aqui. Eu falei, tá bom, mas se você não está conhecendo a pessoa que está com você, você não sabe da potencialidade dela, como que você está delegando? Como que você está fomentando uma capacidade empreendedora, a contribuição do indivíduo? Ou todos os problemas vêm para você resolver? Ah, não, todos os problemas vêm para que eu resolva. Bom, se todos os problemas vão para você resolver, você tem tempo. Só que você está usando o tempo, você tentando dar conta de tudo, quanto você tem mais 30 ou 40 braços que poderiam ajudar você a dar conta das coisas. Será que você não podia usar melhor o potencial das pessoas e aí você ter a sua capacidade de conduzir as pessoas para uma potencialidade, para um uso de uma capacidade maior, não é melhor do que você ficar corrigindo problemas? É verdade, é menos estressante. Então, é uma questão de que a gente tem o tempo, mas usa ele mal. Você acaba, de certa forma, sendo envolvido nessa maratona de tarefas, de cobranças, e acaba não enxergando essas saídas? Quando você fala de mundo corporativo, você fala de um gerente, de um diretor, de um executivo, ele tem que começar a olhar o espaço dele de uma maneira mais panorâmica. Então, não adianta ele descer e ir lá resolver o problema numa máquina, subir em cima da máquina e colocar a mão dentro dela, sendo que ele tem um mecânico para fazer isso, um operador. Se ele é um gerente, ele precisa olhar mais amplamente, mais estrategicamente. Isso sempre foi uma coisa difícil, porque o trabalho sempre foi o trabalho braçal, o trabalho do fazer. Quando você tem o trabalho do fazer, você esquece do ser.
Então, você está sempre envolvido numa tarefa. Então, quando eu tenho mais tarefas, me parece que eu sou mais relevante. Uhum. E talvez a gente tenha que parar e ser mais relevante quando a gente dá uma ideia. Então, só que para ter uma ideia, não é a mesma velocidade do que o fazer. Eu sou capaz de sentar e fazer alguma coisa com muita velocidade. Mas eu pensar sobre o que eu estou fazendo para ter uma ideia diferente exige de mim um outro tipo de visão de mundo. Uhum. Então, aí que entra o lifelong learning. Quando eu estou mais plenamente preenchido, eu sou mais capaz de ver as coisas de modo diferente, de dar alternativas diferentes. A pergunta é, vale mais uma pessoa que trabalha 12 horas por dia ou aquele cara que dá uma ideia em 15 minutos que muda o seu negócio, muda o jogo? Uhum. Então, é nesse ponto que a gente está. Tá certo. Estou conversando com o Celso Braga, que é escritor, psicólogo e também diretor e fundador do Grupo Bridge, autor do livro Lifelong Learner, Aprender para a Vida. O Celso, como é que você percebeu, porque você falou que existe desde 71 essa experiência na Dinamarca, não é isso? Por que levou tanto tempo para chegar a essa proposta aqui? Agora começa a se discutir esse tema aqui no Brasil. Isso é uma realidade para o Brasil ou uma realidade para o continente ao sul do Equador? Na verdade, ela é uma realidade do século XXI, né? O século do ser humano, onde quem faz diferença não são mais as máquinas, quem faz a diferença são as pessoas. Uhum. Nós saímos do trabalho braçal para o trabalho do pensar, do criativo, do ter ideias. E aí eu começo a olhar e falo assim, olha, não dá para a máquina ter ideia. O robô é capaz de fazer 500 mil parafusos, mas ele não é capaz de pensar que tipo de parafuso vai ser necessário para depois. Uhum. Alguém vai ter que projetar isso. Então, nós, para construirmos projeções de um futuro melhor, de um ambiente mais sustentável, de uma vida onde todos participem, onde todos tenham igualdade e contribuam, nós precisamos de pessoas mais relevantes. E daí faz diferença você ser uma pessoa que está em aprendizado constante. Passamos a viver mais. Uhum. Né? Meu pai se aposentou com 50, sempre fala essa história. Alegria. Eu tenho 53. Uhum. E eu olho que eu falo assim, olha, eu acho que eu vou até os 83. Uhum. Então, eu tenho mais 30 anos para frente. Talvez eu faça outras coisas, não só o que eu estou fazendo. Uhum. E aí, eu preciso ter outras habilidades, eu preciso me atualizar, o mundo vira rápido, você precisa estar jogando esse jogo junto com os nossos filhos, junto com os nossos netos, para que a gente possa ser relevante dentro da sociedade. Senão, quando o ser humano perde a relevância, ele perde a força de existência dele. Legal. Chegamos ao final do nosso bloco. Vamos, então, para um breve intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com mais Comunicação S.A. Até já. Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online. Olá, você que nos acompanha pelo canal do YouTube. Estamos de volta com o último bloco do Comunicação S.A. nesse encontro que tenho hoje com o Celso Braga, que é escritor, psicólogo, diretor e fundador do Grupo Bridge. E está aqui para falar conosco sobre o livro que ele escreveu, que tem o título de Lifelong Learning, Aprender para a Vida. O Celso, nos blocos anteriores, você contou um pouco da história dessa proposta de aprender para a vida, né?
e que começou lá em 1971 na Dinamarca. Por que que demorou tanto para chegar aqui no Brasil? E aí eu te coloco, se isso é uma questão do nosso posicionamento global, a nossa relação com os outros continentes e outros países, é uma coisa, uma particularidade do Brasil, ou é do nosso continente sul-americano? Enfim, por que que demorou tanto para chegar aqui uma proposta dessa? Que, ao que você me fala, já é consagrada na Europa, nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos nem tanto, mas na Europa. Ela surge na Dinamarca em 71, ela leva 2 décadas para chegar nos Estados Unidos, na Universidade da Califórnia. Então ela só vai para lá em 93. Ela é absorvida pela OCDE entre 96 e 2000. E aí os países começam a adotar ela. Em 2003, efetivamente, se tem um agrupamento. Então, se a gente for falar, foram quase 4 décadas para chegar na Europa. E eu acho que aqui no Brasil ela entra realmente primeiro pensando em autodesenvolvimento, pensando porque nós temos uma educação voltada para o trabalho. O Ministério da Educação pensa na pessoa produtiva, na pessoa que vai trabalhar. Então isso é o que está no mindset. Então, por exemplo, se você quiser mudar uma programação de curso numa universidade brasileira, você vai lá um ano e meio ou dois para mudar uma disciplina. E a gente hoje tem disciplina que está todo dia mudando. Então, nós somos atrasados nesse sentido de mudar as coisas e absorver as coisas de uma velocidade maior. Então, um learner, nesse sentido, chega ao Brasil com a juventude, pensando que tem que aprender diversas disciplinas. Ele vem pelo mundo econômico primeiro, mas ele ainda não atingiu a nossa área de educação. A nossa área de educação começa agora a dar os primeiros passos para isso. E quando a gente começou a falar de lifelong learning, eu esbarrei no lifelong learning porque estava procurando autodesenvolvimento. Não estava procurando especificamente lifelong learning, estava procurando como ajudar as empresas e as pessoas a se autodesenvolverem. E foi interessante porque a gente esbarrou com um fundador da Universidade da Romênia, que é o Traian. Trouxemos ele para o Brasil, ele veio, né, para cá. Mas o interesse dele quando fundou a Universidade da Romênia não era ser o dono da universidade. Ele fundou a universidade, ela não tem um diretor, ela não tem um vice-reitor, ela não tem um professor. As pessoas vão até um espaço que é alugado, eles se inscrevem como interesse em disciplinas, é montado um curso, eles rateiam o curso desse curso e a Romênia reconheceu como uma graduação. Então, a velocidade com que é reconhecido uma iniciativa de uma montagem que não tem um título específico, mas tem o aprendizado como centro. E o local de aprendizado não é a sede. O local de aprendizado é combinado pelos alunos. Então, eles vão se espalhando para aprender em lugares diferentes. Nós estamos anos-luz da gente chegar numa condição como essa. Nosso aprendizado ele ainda está muito localizado numa instituição, numa escola fechada, embora os jovens já não pensem mais assim. Eu posso falar de dentro de casa. Meu filho estudou de YouTube durante um ano e passou na faculdade de medicina. Eu não gastei um centavo de cursinho com ele. Ele foi lá e fez as aulas e aprendeu o que tinha e viu as coisas que eram interessantes. E, assim, é uma pessoa extremamente curiosa para aprender qualquer coisa que venha, que caia na mão dele. Então, não é a universidade ou não é a escola que prende a pessoa nesse conhecimento. Nós somos muito determinados a organizar a coisa, quando o conhecimento ele é mais amplo, ele te dá a perspectiva de você ir para lugares diferentes. A sua formação não precisa ser igual à minha. O lifelong learning, ele chega a impactar na questão de contingente de desempregados. Por exemplo, o Brasil é um país que tem um contingente enorme. Há quem diga que a tecnologia desemprega. Mas o aprendizado ou a falta dele também é uma consequência? E nesse sentido, 100%. Como que o lifelong learning propõe uma resolução numa equação como essa? Talvez não proponha uma resolução. O que a gente pode afirmar categoricamente é que, vamos falar assim, dos 13 milhões de desempregados, talvez mais da metade deles não tenha como ser recolocado porque não tem o mínimo de aprendizado. Então, nós não temos pessoas desqualificadas, desempregadas. Aliás, nós temos pessoas desqualificadas, desempregadas, não temos pessoas qualificadas, que é o contrário. Eu até escrevi um artigo esses dias falando assim, à medida que o mercado tem um pequeno aquecimento, segura as pessoas que você tem. Como que você vai reter as pessoas? Porque estas pessoas que são learners, que são
pessoas que têm uma contribuição muito efetiva, elas têm espaço em qualquer lugar. Então, o desemprego, parte dele é a falta da capacidade da gente de valorizar o aprender. E não estou falando do aprender só formal, estou falando do aprender mesmo, de ter riqueza. Você vai para uma entrevista ou vai conversar com uma pessoa, você precisa de uma riqueza. Mesmo para um operador de máquina, num ambiente de indústria 4.0, ele vai precisar de um aprendizado mínimo de idioma, de tecnologia. E quanto mais você vai ficando distante disso, mais difícil vai ficando a sua empregabilidade também. Agora, nesse sentido, o aprender para a vida vai virar, em algum momento, você vislumbra um conteúdo curricular, assim como eu coloco lá o meu idioma, os idiomas que eu falo, que eu domino, assim como eu falo, eu coloco no meu currículo os conhecimentos que eu adquiri. Lifelong learning vai ser, em algum momento, ou se já não é, um conteúdo curricular? Adorei sua pergunta, porque eu gosto de falar de futuro, de tendências. Né? Para mim, assim, ao invés de você chegar com um currículo, um pedaço de papel pronto, com o seu idioma, o que você fez, você vai chegar com o que você fez na vida para aprender história. A sua história, e a sua história vai ter valor. Então, talvez a gente, ao invés de ter uma documentação fria, nós vamos ter o espaço quente de entender quem é você, como você vive, o que você fez, como é que você se relaciona, como é que você é curioso sobre as coisas, porque se eu estou fazendo alguma coisa hoje que amanhã não será feita mais desse jeito, não é o que eu sei, é o que eu vou saber. Esse é o mote. Legal. Olha aí, se você se interessou pelo tema Lifelong Learning, escreve para a gente e você terá acesso ao livro que o Celso escreveu sobre esse tema, contando esses detalhes, mostrando como se posicionar diante dessa questão. É uma tendência mesmo, né, Celso? É isso aí. Chegou para ficar. Chegou para ficar. Então, fica a dica a vocês. Você escreva, você que se interessou pelo assunto, escreva para a gente e nós vamos então dar o caminho das pedras para você ter gratuitamente o livro Lifelong Learning, Aprender para a Vida, que é de autoria do Celso Braga, que esteve aqui conosco nesse encontro de hoje. Celso, muito obrigado pela sua participação. Valeu. Obrigado. E obrigado a você que nos acompanhou até agora no Comunicação SA. Voltamos na semana que vem. Até lá.